Vamos lá, pessoal, vamos conversar aqui. Existem pelo menos três procedimentos de uso capião: o procedimento judicial, o extrajudicial e também o procedimento administrativo, que equipara-se à REURB. Cuidado! Quando nós falamos de uso capião, é importante conversar, sim, que o procedimento extrajudicial é aquele feito no cartório. O tabelião vai lavrar a escritura pública, depois eu vou tentar registrar a escritura pública no cartório de imóveis. Cuidado! Estão vendendo algo que não existe. Qualquer situação, empurrar o uso capião extrajudicial. Cuidado, viu? Eu sempre falo, fui o terceiro advogado no Brasil a conseguir, segundo ou terceiro advogado, a conseguir o registro do uso capião extrajudicial. Falo nos meus livros também, um dos livros mais vendidos no Brasil sobre o uso capião. E eu sempre falo que o uso capião extrajudicial é uma alternativa legal, mas não foi feita para o brasileiro. De cada 100 casos, 98 ou mais são judiciais ainda. E por que judiciais? Porque nós precisamos usar com matéria de defesa, nós precisamos criar prova no meio do processo judicial, talvez uma audiência de instrução e julgamento, uma inspeção judicial, uma antecipação de perícia, talvez tenha menor, tenha incapaz, tenha litígio, talvez também uma questão polêmica, contraditória, ou o próprio cartório da cidade registrador, que é o cartório fim, né? Não interessa se você vai conseguir fazer a escritura pública, não, se não der registro não resolve nada. Se ele for conservador, não vai resolver. Então, cuidado, tá? Muitas vezes nós estamos empurrando para o cartório, para o extrajudicial, algo que não tem sentido, não é extrajudicial. Por falta de documentos, falta de prova, por ser um tema polêmico. Então, cuidado. Isso é ruim, porque faz o cliente perder dinheiro, muito dinheiro, e faz perder muito tempo. Então, cuidado. E não é pré-requisito fazer uso capião no cartório extrajudicial para depois fazer judicial. Cuidado com isso também, tá bom? Um abraço.